O espírito do pânico não pode ser maior do que a alegria e a felicidade diária em encontrar com o Rei. Que esta alegria venha sobre você. Pastor, vem, pega aqui o microfone. Já falei em 20 minutos. Cuidado só com os fios aí. Pastor Claudionor. Pastor Claudionor vai trazer uma palavra aqui. E depois você vai. Tem palavra para 30 minutos? Tem? Vai. Ok. Depois, logo do pastor Claudionor, nós vamos soltar uma vinheta. Tá bom? Aí você vai lá, toma um pouquinho de água, se prepara aí na tua casa, porque nós vamos, das 18 horas em diante, uma grande adoração, um altar de adoração, tá bom? Até daqui a pouco, então. Vai lá, pastor. Shalom, Adonai, boa tarde a todos. Nós vamos abrir nossas Bíblias em Deuteronômio 1, né, capítulo 1, versículo 31. É a palavra do Senhor falando conosco. E nesse versículo ela diz assim: e da mesma forma, o homem leva filho por todo o caminho. Da mesma forma, no deserto onde vocês viram Adonai, o Deus de vocês, os carregou como um homem leva um filho por todo o caminho percorrido até chegarem ao lugar em que se encontram agora. É uma palavra que é para os nossos dias. Dias de deserto, dias em que, como o apóstolo falou agora há pouco, o medo está dominando algumas pessoas. Nós cantamos aqui, então me tiram o medo. Para que eu suba ao encontro, para que eu vá ao monte. E o que está acontecendo nesse deserto, nesse isolamento? Porque o deserto é um local de isolamento. É um local onde você, quando você está nele, você tem que atravessar esse deserto. Você, à noite, vai ver as estrelas com perfeição, mas durante o dia é sol, à noite é frio, não tem chuva, não tem provisão. Você está na dependência. Aqui, como ele diz, como um pai que leva um filho no deserto. Vamos trazer para a nossa realidade mais urbana. Talvez se você deixar o seu filho no centro de Campinas, onde nós estamos, uma criança de 5 anos, uma criança de 6 anos, principalmente hoje que a cidade está deserta, é apropriado, vai ficar um pânico na vida dessa criança. Ele não vai saber como sair, chorar o desespero, para onde eu vou. Está acontecendo com muitas famílias, com muitas pessoas que estão nos seus lares, em pânico, para onde eu vou. Cortaram o salário, mas não cortaram os boletos. Tenho que pagar as contas, tenho que prover a minha família. Eu sou diarista, não tenho serviço. A fábrica está parada, as lojas se fecharam. O que fazer? Tem um pai que no deserto, ele esteve ao lado dos seus filhos. Ele tirou, como nós vimos aqui, a libertação da Páscoa. Mas ele nunca abandonou. Ele foi provedor, como uma nuvem durante o dia, porque o sol era castigante. Ele foi a coluna de fogo para aquecer no frio do deserto. Então eu estou dizendo para você que está desesperado, para você que não encontra outra razão, use a presença dele. Ele está ao teu lado, ele quer caminhar, ele quer te ensinar, ele quer te fortalecer. Ele quer dizer para você: você não foi feito para ficar no deserto. O que eu te prometi é uma terra que mana leite e mel. É uma terra onde os cachos de uva precisam de duas pessoas para levarem. Tem gigantes? Tem. Mas eu te capacito
a batalhar, a destruir esses gigantes. Talvez o maior gigante seja hoje a tua incredulidade, em crer mais nas mídias do que no poder de Deus. Ele é poderoso. Ele fez 2 milhões de pessoas atravessarem o deserto, ficarem 40 anos no deserto, nem a roupa, nem as sandálias se estragavam. Nós estamos num comodismo de uma cidade onde nós temos tudo, abrimos a torneira, tem água, temos tudo aí fácil, micro-ondas e tudo. E quando Deus permite que venha essa pandemia, esse vírus, é para o povo de Deus, é para você fazer uma introspecção, é para você ver como você está diante de Deus hoje. Você está no deserto confiando, ou é você aquele que está no deserto? Eu quero tudo aquilo que era do Egito. Muitos estão presos no Egito, mas como diz a palavra aqui, o pai levou o filho no deserto, ele caminhou com o filho no deserto. Quando o pai está junto, o filho não teme. A criança dá a mão, pai, vem cá, ele dá a mão. Se ele tem medo, ele dá a mão para o pai. Pai, para onde nós vamos? Ele pergunta. É hora de você perguntar ao teu pai. Muitas coisas, muito medo. Se você não conhece, pergunta para onde você vai. Aqueles que já conheceram o sacrifício do madeiro sabem para onde vai. Mas alguns estão abalados. Filho, a nosso dia e hora, é ele que sabe. Nos compete caminhar ao lado dele, dar as mãos para ele. Avançar, não voltar atrás. Moisés foi o libertador. Não, o libertador foi Deus. O nome de Moisés significa libertador, mas quem libertou foi as mãos potentosas de Deus daquele povo na terra do Egito. Nós temos que caminhar no deserto, onde você tem silêncio. O deserto, onde você tem que cuidar dos seus filhos, para eles não se perderem, para eles não se queimarem no sol quente. O deserto é local de estratégia. Talvez hoje a tua casa seja um local de estratégia. E a maior das estratégias é o teu joelho, é a tua família reunida buscando a presença de Deus, é a tua introspecção para ver como você está diante de Deus, como eu estou hoje diante do meu pai. Do meu pai que está me guiando. Será que eu estou aprendendo com meu pai no deserto? Porque no deserto é lugar de aprender. O deserto é lugar de transformação. O lugar é local onde você vai sair mais forte. Para aqueles que conseguem atravessar o deserto. O deserto é lugar de escutar. Será que você, quando você está parado, você está mais ouvindo? Ouvindo as notícias ruins que te geram medo, ou escutando o Espírito, a Rua Racolas falando para você, o Espírito Santo de Deus falando para você? Deus está sedento da tua companhia, da tua presença, e você está parado, você está com a tua família, você está com os seus. Muitos estão no desespero, mas muitos estão louvando e adorando a Deus como nunca, sentindo a presença dele. Muitos estão encontrando Deus, porque não vê outra saída senão pelo alto, não pelas mãos de um governante. Mas Deus pode usar um governante. Deus vai honrar um governante dessa nação. Deus vai honrar um governante dessa nação. Não são todos os governantes, mas um. Muitos chamam ele de louco, de doido. Deus vai honrar. Deus vai honrar. E Deus vai honrar a você, querido, que busca a face, que busca a presença, que não tem medo de andar no deserto porque você está com o pai. Porque se você não estivesse com o pai, é como uma criança perdida. É uma criança que não sabe para onde vai, se vai para a direita, se vai para a esquerda. Eu trabalho, eu choro, eu ponho máscara, ponho luva,
eu passo álcool gel, eu me escondo. Alguns cometem suicídio, alguns tiram a vida, porque não tem mais esperança, o medo dominou. Não deixe o medo te dominar. Deixa a presença de Deus te dominar, te dirigir, te fortalecer. Deixa a presença de Deus te dar vida. Não tem vida no deserto, mas quando Deus está no deserto, tem vida. Tem suprimento, não tem nada, não tem plantação no deserto, não tem água, mas tem maná, tem fontes, sim, tem fontes que jorram, porque Deus permite para os seus filhos, aqueles que ele levou para o deserto, aqueles que estão com as mãos dadas a ele. Para aqueles que têm medo, eles estão mais preocupados com o que o governo vai dar, o que vai vir do governo, não. Não se preocupe com o dia de amanhã. Se preocupe primeiro em adorar, em buscar a presença dele, em se fortalecer diante dele. O deserto também é lugar de crescimento. Ficou uma geração toda lá. Aqueles que mentiram, que foram aqueles que acompanharam os dez que mentiram sobre a terra prometida, não Caleb e Josué que falaram a verdade, aquela geração pagou o preço de ficar no deserto. Mas a outra geração, a geração que veio, que caminhou, que nasceu no deserto, muitos nasceram no deserto. Essa geração foi fortalecida. Essa geração foi vendo milagres. Essa geração não viu a roupa estragar. Você não se preocupe. Não vai estragar as suas roupas. O teu sapato, os teus filhos vão usar. Os sapatos vão aumentar de números. As roupas vão aumentar de tamanhos. Pois onde tem Deus tem milagre. Tem suprimento de tudo. Eu creio. Mas o que você precisa é uma coisa. Fé. Fé, emuná, tirar o temor e colocar a adoração, colocar a presença, desligar a sua televisão, não se importar, quantos estão caindo ao teu lado, mas se preocupar sim com o Deus que te serve. Não estou dizendo para você abandonar o teu higiene, sair sem máscara, não é isso, querido, mas eu estou dizendo das tuas prioridades. Pois o nosso Deus ensina tanto, tanto com esse livro maravilhoso. Mas muitos desprezam, muitos vão ver os jornais, o que vai falar no jornal nacional, o jornal, sei lá, da Band, da CNN, do SBT. Mas o que a palavra fala, desprezam. E a palavra fala de vida. O Pai não vai te dar pedra. O Pai não vai te deixar perecer no deserto se você não é aqueles que estão vendo gigantes, que estão vendo prazeres no Egito. Mas se você vê a presença de Deus, vê que Ele é poderoso para te libertar, para te curar do medo, para transformar a tua vida, é esse Deus que vai acabar com essa pandemia. É esse Deus que vai acabar com o teu isolamento. Eu estou obedecendo ao isolamento, mas eu estou livre, eu estou passeando na atmosfera espiritual da adoração, da busca, de enxergar, de estar mais próximo de Deus. Deus está dando para aqueles que estão buscando a face dele sonhos proféticos, visões, estão dando sim paz, estão dando sim alimento, provisão, estão dando sim fortalecimento. Esse é o Deus que caminha com você no deserto. É você, filho, que eu estou falando, porque aqui em Deuteronômio 1:31, ele disse que o pai que leva o filho ao deserto, e o pai nos permitiu estar no deserto. Muitos pereceram. Você vai perecer nesse deserto? Eu digo para você, não,
siga os teus líderes, siga a voz profética, siga sim tudo aquilo que é de Deus, que determina o que nós devemos fazer. Nós devemos sim avançar, avançar, avançar em conquistar, avançar em estar preparados, avançar como Axa, aquela que nasceu no deserto, mas aquela que depois que estava ali na terra prometida, foi obediente a Caleb, seu pai, e depois se casou. Mas ela nasceu no deserto, ela obedeceu ao seu pai, e ela ganhou terras, não tinham águas, mas para quem ela foi procurar para dar água? Para o pai, e o pai deu as fontes dos altos para ela. É assim, o pai quer dar fontes quando nós cantamos águas purificadoras, o pai quer dar rios, rios de água vivas, fontes para você beber, para dar alegria ao teu coração, para dizer sim, eu estou limpo, eu estou saciado, eu não tenho sede porque tem águas purificadoras, eu não tenho medo, como muitos tiveram quando Moisés subiu. Então me tira o medo, Deus, e me faz entender que a tua presença me guia, me fortalece, me transforma. Tu não vais ficar perdido, porque é a mão dele que dirige. Deus não é um Deus sem direção, Deus é um Deus com direção. Ele passeia na eternidade, ele passeia na eternidade. Ninguém sabe o que vai acontecer amanhã, mas ele sabe de tudo, porque ele está passeando na eternidade. Só que ele quer filhos ao lado dele, ele não quer medrosos, ele não quer os covardes, como foi dito aqui pelo apóstolo na live passada, de Gideão, com 32 mil, entrou com 300 valentes. Deus quer os valentes, Deus quer que pais sejam sim valentes para ensinar os seus filhos a serem valentes. Ensinar a palavra, conduzir. O deserto está aí fora. Muitos medos nós temos. Talvez você que um dia começou a trabalhar, meu primeiro trabalho, o que eu vou fazer? Eu nunca fiz nada na vida. E é assim. Muitos estão com medo, como se fosse de um primeiro trabalho, tremendo de falar com o chefe, nem sabendo o que vai fazer. Mas Deus ensina, Deus capacita, porque no deserto tinha a presença dele, mas ele capacitava aqueles. Quando Jetro chegou a Moisés e falou, divida o fardo, ei homem, ei sacerdote, é hora de você ouvir a tua esposa, dividir com ela também a educação, ser participativo, orientar os seus filhos no deserto. Agora eu estou entrando dentro do teu lar. Eu estava falando de um Deus de cuidado, agora eu estou falando para você que é pai, que é mãe. É hora de você cuidar, de você ensinar, é hora de você mostrar quem é você diante de Deus, é hora de você buscar para dar, é hora de você buscar para dar para os seus filhos. Busque em Deus, você vai dar paz, vai tirar o medo. Você vai ensinar para eles que não é um vírus, que não é um vírus que está colocando em quarentena, mas é uma permissão de Deus para que nós, como famílias, se fortaleçamos, que nós cresçamos, que nós sejamos agradáveis a Deus. Como vai a tua vida com Deus? Será que você pode responder aí? Como vai a tua vida com Deus? Que Deus está fazendo na tua vida? Muitos estão em casa, muitos que tinham a vida errada, homens, eu estou falando agora, ou mulheres, com traição, com tudo mais, não estão fazendo. Mas será que você não está fazendo, mas a traição ainda está dentro de você? Será que você é o pai relapso que o apóstolo falou? Será que dentro da tua casa hoje, você que não está trabalhando, muitos estão trabalhando, será que você está participando com seus filhos de uma educação, de saber o que ele é, de saber se ele tem medo,
Ou será que ele está dentro na sua casa, num deserto de isolação e tem medo? Medo da, talvez da tua presença. Medo de chegar em você e falar: pai, conversa comigo, brinca comigo. Será que você está aproveitando a oportunidade que Deus está dando para você transformar a tua vida, transformar a tua família numa família de Deus, num pai verdadeiro, num pai que participa, num pai que ensina? Mulher, será que você também está ajudando o teu marido, aquele que talvez chegasse tarde, não por chegar tarde, porque ele poderia chegar antes, mas porque ele tinha uma Jezabel dentro de casa, que atazanava o ouvido dele, que ele tinha mais prazer em ficar fora de casa e chegar à noite para ficar o menor tempo possível na tua presença? Mandaram, eu vi um post, foi hoje, que dizia assim, perguntando pro cara: e agora, com futebol, como é que você tá? Como é que você tá com a sua esposa? É, sem futebol é difícil jogar, né? Ah, tô bem, né? Você tá escutando ela? Eu tô escutando ela. Parece que ela é legal. Parece que ela é legal, porque ele não ouvia. Talvez existam muitos desse jeito, que eram, entre aspas, família, mas nunca foram família. Esse deserto que Deus te colocou é para você mudar a tua história, é mudar a tua história dentro da tua casa, como pai, como uma mulher reconhecendo o sacerdote do teu marido. Eu estou falando isso para quem diz, entre aspas, que é crente, mas não respeita um sacerdócio, não honra o marido. É hora de mudar casamentos, é hora de mudar o relacionamento de pais e filho. E você, filho, que já é maiorzinho, os pequenos, tem uma dependência, mas você que está aí, morando dentro da casa, e que não honra o teu pai, que não honra a tua mãe, é bruto, mas está debaixo do telhado, debaixo daquilo lá, mas não é a família. É a hora também de você reconhecer o sacrifício, reconhecer os desertos que o seu pai passou. Talvez muitas vezes seu pai não tinha o que comer para deixar para você comer. Quantas vezes a sua mãe pegou sobra, talvez, numa casa que ela trabalhava, de comida para trazer para você comer? Ou foi o almoço dela que ela não comeu naquela casa para levar para você? Hoje é fácil. Uma geração mimimi, uma geração de jogos, uma geração Facebook, uma geração Instagram. Eu não digo que as mídias são erradas, não. Mas quando você só vive em função dela, não vive em função de uma família, de presença, de mesa, de comunhão. Quantos estão comendo, se alimentando, fazendo o almoço, fazendo o jantar, assistindo televisão, não estando numa mesa? É hora de mudança, é hora de ser família, é hora de ser unidade, é hora de ter a presença de Deus. Talvez você nunca agradeceu a Deus pelo alimento, talvez hoje, quando você vê uma situação apertando e muitos em dificuldades, você começou a agradecer. Não agradeça só porque você tem, agradeça porque nunca faltou para você, nunca Deus deixou faltar para você. O deserto é um lugar de preparação. Então se prepare, se você não é adorador, para ser um adorador. Se prepare para descansar em Deus. Nós falamos muito de descanso. Descansar em Deus. Tira o seu peso, as suas aflições. Deserto é um lugar de provação, mas eu não consigo. Eu não vou ficar, vou morrer no deserto. Não, você consegue. Você consegue, porque o pai está te dando a mão, o pai está te levando. O deserto é um lugar de sinais. É o lugar onde você vai ver estrelas anunciando a vinda de um Salvador. Eu vou orar por você, por família, por você.
Você acompanhou mais uma programação do Ministério Apostólico Evangelho de Poder. Acesse nosso site oficial, evangelhodepoder.com.br. Inscreva-se agora mesmo em nosso canal de vídeos, youtube.com/Miqueias Castrezzi. E não esqueça de selecionar o sino de notificação para ser avisado de todos os nossos vídeos. Para saber mais sobre nossa programação, visite nossas redes sociais. Procure por Evangelho de Poder e Miqueias Castrezzi Oficial no Facebook e Instagram. Participe conosco de nossos cultos e eventos. Ministério Apostólico Evangelho de Poder.